primeira noite do São Pedro de Humildes, quem abre a festa com esses milhares de fãs é nada mais, nada menos que Amado Batista. Rapaz, eu sou fã, tem mais de 20 anos que eu sou fã. Pra mim é tudo na vida estar aqui nesse show. Isso é o que é mais importante, estar do lado da mulher que eu amo com o cantor que eu gosto. Mano, que se nós amamos ele! É o único! Eu sou apaixonada por ele, eu amo ele! É o único! Amado Batista, o cigano tudo te ama! Todo cigano! Todo vocês! Aquele tempo de sair de madrugada com meu violão pra fazer serenata pra ela. Hã? Levou um monte de flores pra simbolizar o nosso amor. E dar todos os beijos do mundo nela pra ela não esquecer nunca mais. Né? Tem alguém romântico assim ainda aí? Rapaz, que maravilha! É aqui que eu quero ficar com esse romantismo todo. Olha que tempos lindos eram esses, ó.